Fala, galerinha do YouTube. Olha aí, ó. Agora nós vamos levar a Camilinha dar uma volta desse RF pra nós olhar o pivô. Vamos lá, mana. Ó, esse aqui não tem onde apoiar os pés, tá? Tu vai ter que se virar nos 30. Aqui, ó. Meu Deus, eu quero ver fazer tudo ao mesmo tempo. Tu vai ter que segurar o telefone aqui pra nós. É aqui, ó. Segura com essa mão. Sai aí, rapaz. Tu cuida que os meus pés vão ficar pra fora, tá? Aí, ó, não tem onde apoiar os pés. Isso aqui é moto bagual. E mais um vídeo totalmente sem cortes e sem edição. E aleatório. Positivo? Aí, ó. Segura aqui, mana, que nós vamos bater marcha. Ó, negócio é o seguinte, talvez vai ter vento, mas não quer dizer. Hoje talvez nós vamos começar a colheita. Tá aqui, ó, o pulverizador. Daniel tá almoçando, depois ele vai voltar às aplicações. Lá onde tinha o milho semente. E aí tem que só trocar o côncavo da... Eu vou precisar trocar o côncavo da minha máquina, que não deu tempo de manhã, pra daí a gente tirar a amostra. E amanhã vai chegar novidades aqui pra nossa colheita. Então, bora lá? Fechou todas? Ihu! Cuidado meu pé. Viu? Não deixa o pé assim. Andei, mas aqui. Ó, vai ter que deixar o pé assim, ó, mano. Ó. Entendeu? Meu, vou contar uma coisa pra vocês. Quando eu tinha há 12 anos atrás, vai fazer 12 anos, na Sexta-feira Santa, véspera de Páscoa, eu me acidentei de moto e caí um tombão. E aí quebrei os dois braços. E provavelmente vai ter evento e não vai dar pra escutar nada nesse vídeo. Nada, pai. Mas nós vamos testar depois. Ah, e cara, quebrei os dois braços. Fiquei 4 meses com os braços engessados e não consegui fazer nada. Na época eu tinha uma TTR 125. Foi aqui. Foi exatamente nessa firma. Cara, e daí o pai vendeu a moto na época e disse que eu nunca mais ia comprar uma moto de trilha. Mas daí agora eu comprei de volta. Pra ele, meu amigo Choquito. Deus do céu. Acho que não vai dar por nada, não. Não. Mas se não der, não dá nada. Essa moto é pra andar sozinho. Estamos chegando, gurizada, velho. Meu Deus do céu, vem. Vira a câmera pra frente.
Pessoal, eu tive que fazer um corte, porque minha irmã falou uns palavrão aí. Então é melhor, né, deixar assim. Aí, ó. Tá aí a motoca, CRFzinha. Aí, ó. É bem as cores que eu gosto, preto e azul. Tá aqui o nome do meu parceiro ainda. Eu vou desligar a chave, porque senão, né, ela fica sem bateria. Mas olha aí, ó. CRF230, cheia dos acessórios. Uma hora dessa eu falo dela pra vocês. Aqui, ó. Dá uma olhadinha aqui, ó. Pivôzinho. Tá molhando. Aqui até tá bonito, ó. Aqui é a beirata. Pega o canhão. Mas aqui, puta lasqueira. Aqui é o soja safrinha. Aí, ó. Olha que coisa mais linda. Aí, ó. Resteva de milho. Lâmina. Oh, tá vindo um ventão aqui, ó. Molhando. E tá louco. Nossa, tá vindo tudo água aqui. Olha aí, ó, gurizada. Que top, hein? Tudo certo com o pivô. Acho que lá pelas 4, 5 da tarde, ó, agora é meio-dia, ele termina de dar a volta. E dê uma olhada nessa resteva aqui, ó. Olha essa palha. Olha isso aqui. Que top, hein? Aí, ó. Aqui é recém passou o pivô. Aí, ó. Chique demais. Tudo certo. No chão. E, ó. E o tempo tá embromado. Torcer pra vir uma chuvinha. E dê uma olhada aí nas vestimentas da minha irmã, vou falar pra vocês. Aqui, ó. Camiseta da John Deere. Pelo de cachorro. Botina, cadê a marca? John Deere. Aqui, ó. John Deere. Aí, olha só, chique. Bora? Viu? Sabe o que eu acho que eu vou ter que começar a fazer? Vou ter que começar a deixar as câmeras filmando. Principalmente no teu ambiente de trabalho. Só pra filmar tuas presepadas. Eu acho ótimo. Ó. Aí a gente vai provar quem é que colhe melhor. Segura ele. Câmbio, tem alguém me chamando, ó. Positivo, é Márcio. Ai, gira essa mão. Fala, Márcio, eu tô na escuta. Como é que tá a situação aí? Depende qual. Ah, pra tu buscar? Não. Eu tô só subindo, deixar a Camila, que eu vim de moto, e já tô descendo. Ainda bem que tu me chamou, eu tinha me esquecido de ti, ó. Não, positivo, bem tranquilo. Mas tu tá louco. E eu até tô aqui no canto do pivô. Para de reclamar, Camila. E aí eu escutei um barulho, filma quem é que tá lidando. Eu só vou subir, deixar a Camila ligando, tô descendo pra buscar. Quero só falar uma coisa, eu tô brava porque a mãe vai ficar puta da cara por causa do almoço. Viu? Espera, deixa eu ligar a moto e virar a volta. Eu já esqueci até do Márcio ali. Tá aí, ó, vou levar lá a Camila e daí tem que vir buscar o Márcio, hein? Pode virar pra frente. Vai levar.
negócio seguinte, eu vou terminar o vídeo já, porque eu só vou ir lá em cima deixar minha irmã. Então é isso aí. Essa é minha irmã, pra quem não conhece. Sigam ela lá no Instagram também, @kcahros2os. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, de ativar o sininho e de mandar pros amigos, porque agora no início é muito importante. Deixe o comentário de vocês aí se vocês estão gostando desse tipo de vídeo ou como é que é o tipo de vídeo que vocês querem ver. Positivo? Tchau, obrigado!